Deus está aqui. Deus está aí. Um verdadeiro privilégio estar começando mais um H11. Especialmente o H11 de hoje. O H11 de hoje marca algo muito importante. É o último episódio da preciosíssima história de Lillian Thrasher, a mãe do Nilo. Deus verdadeiramente honrou todo o desejo de Lillian Thrasher. O desejo desta mulher de estabelecer algo muito importante no Egito para cuidar daquelas crianças, o orfanato de Lillian Thrasher. Você que acompanhou está de parabéns. Cada episódio mexeu com a gente. Muitos estão comentando aqui que derramaram lágrimas profundas em tantos episódios. Porque em cada episódio a gente estava vendo o trabalhar de Deus, não é verdade? A ação de Deus. Isso nos mostra como o Senhor verdadeiramente tem prazer em nos honrar. Honrar aqueles que dizem sim. E a gente pode contemplar isso na história de Lillian Thrasher. E aqui hoje eu quero celebrar a vida de Lillian Thrasher. Eu quero dizer muito obrigado, Senhor, pela vida desta mulher. Mas para isso, gente, eu quero fazer a tradução de um documentário que foi produzido em 1955. Parte do documentário. Eu vou fazer a tradução para vocês. E eu sei que muitos estavam fazendo a pergunta, mas e o orfanato de Lillian Thrasher? Será que subsistiu durante todos esses anos? Já que em 1910 Lillian Thrasher foi para o Egito e começou esta obra. Quantos anos se passaram já de sua morte? Será que ainda existe hoje o orfanato de Lillian Thrasher? A resposta você vai ter em alguns instantes aqui, neste último episódio da série A Mãe do Nilo. A história preciosa de Lillian Thrasher. Então você é minha convidada, você é meu convidado para vivermos uma experiência muito especial neste último episódio da história de Lillian Thrasher. Eu já vou dizendo muito obrigado a você que dedicou para estar com a gente. Eu sei, muita gente acaba parando no caminho, né? São as atividades aqui, acolá, param no caminho, mas parabéns a você que acompanhou essa história desde o primeiro episódio até hoje, quando estamos encerrando a história de Lillian Thrasher. Essa história, esta série vai ficar na playlist aqui do canal. Você pode assistir novamente, você pode indicar para alguém. Eu tenho certeza que essa história veio parar aqui no H11. Com um propósito muito digno. Porque nosso Deus não se engana. Ele trabalha perfeito. E o maior desejo do Senhor é que a gente possa ser relevante, você e eu. Que possamos viver uma vida relevante nessa terra. Tendo como exemplo a mãe do Nilo, Lillian Thrasher. Eu vou fazer, então, tradução de parte de um documentário que foi produzido em 1955. Eu sei que o episódio de hoje será longo, mas você pode coordenar o modo como você vai assisti-lo. Você pode dar uma pausa, voltar depois, sem dizer que eu preciso cumprir esta tarefa aqui no último episódio da história da Mãe do Nilo. Atravessando séculos,
e atravessando o deserto, o grande rio Nilo. Nos remete às páginas da Bíblia Sagrada. O menininho Moisés, que foi lançado nas águas deste rio, por exemplo. A filha de Faraó, que o encontrou. Os grandes milagres que se seguiram. E olhando para as pirâmides, para os lugares tão históricos do Egito, vamos justamente agora ter a oportunidade de falar um pouco sobre um chamado. O chamado de uma mulher. Uma moça de apenas 23 anos, que deixa sua casa nos Estados Unidos da América para estabelecer-se às margens do rio Nilo, em Assiut. Lillian Thrasher, chamada por Deus para transformar a vida de milhares e milhares de crianças egípcias. Mesmo com tanta sabedoria, o Egito tinha sua miséria. Crianças abandonadas, crianças carecendo de socorro. E foi exatamente em meio a tudo isso que surge Lillian Thrasher. Lillian Thrasher iria transformar milhares e milhares de corações que mereceriam receber uma mensagem de luz e esperança. Crianças famintas, crianças abandonadas, crianças doentes, crianças marcadas por violência. Sim, todos achariam um lugar no colo, nos braços, no orfanato de Lillian Thrasher. Lillian Thrasher respondeu o chamado de Deus para ser uma bênção, um verdadeiro socorro para as crianças e viúvas, para aqueles que estavam abandonados. Lillian Thrasher foi as mãos de Deus no Egito, ensinando a muitos a como fazer as coisas, a como produzir o alimento, a como alimentar as crianças de uma forma devida, a como preparar exatamente os subsídios que precisavam para sobreviverem ou viverem com dignidade. Novas pequenas faces vieram para o orfanato. Apesar das muitas dificuldades, das lutas, inclusive críticas, mas as crianças foram chegando, chegando e chegando. O número foi crescendo cada vez mais. Bebês que iam crescendo, tornando-se pequenas meninas e meninos, adolescentes, crianças que iam recebendo uma mensagem de esperança desde a sua mais tenra idade. Sim, Lillian Thrasher estava disposta a ser uma bênção de Deus para a vida das crianças e viúvas do Egito. Neste momento, na produção deste documentário, em 1955, já são mais de 900 crianças no orfanato de Lillian Thrasher. Como esta maravilha aconteceu? De onde vem a força de Lillian Thrasher? Nós a convidamos para ela falar. Este orfanato é um testemunho do amor e da fidelidade de Deus. Todos os dias nós acompanhamos aqui o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes. Por 45 anos agora, eu tenho visto a mão de Deus nos amparando e sustentando em todos os mínimos detalhes. Ah, eu não trocaria nada neste mundo por este trabalho de cuidar destes bebês, essas crianças do Egito. Durante todos esses anos, pessoas ao redor do mundo têm ajudado e socorrido a mãe do Nilo a sustentar as suas crianças. A farinha do trigo tem chegado. Somente para a farinha do trigo são $1,000 por mês. Mas ali está, pães sendo produzidos. Todos que estão lá, todos vão aprendendo juntos a como fazer pães, a como preparar um alimento para sustentar as crianças. A alegria pelo sustento é visível nos olhos de cada um.
É possível contemplar nos egípcios que lá estão o agradecimento pela fidelidade de Deus. Neste momento, mais de 900 crianças sentam à mesa, louvando a Deus com Lillian Thrasher, exatamente pela fidelidade e o cuidado de Deus. Imagine você alimentar quase 1,000 crianças todos os dias. Este é um trabalho duradouro. O alimento não pode faltar. A fé não pode faltar. E não tem faltado para Lillian Thrasher. Desde o início de tudo, a maior preocupação de Lillian Thrasher era com a educação. Seu desejo profundo era levar a educação, abrir as portas para crianças, adolescentes e jovens poderem ser educados. E é exatamente isso que tem acontecido sob a supervisão e direção da própria mãe do Nilo, Lillian Thrasher. A senhorita Thrasher explica que deseja colocar em todas as vidas ali o caráter cristão. Um corpo cuidado, um coração limpo e uma mente treinada. Esta é a visão da Mama Lillian. Lillian Thrasher produz seus próprios livros para as classes. E as classes começam às 6:30 da manhã. Uma grande prova são aqueles que crescem dentro do orfanato, como Nina Grutches, que hoje é um dos administradores, mas chegou ali como um pequeno menino órfão. Cresceu e agora está ajudando Lillian Thrasher nos grandes e importantes detalhes para a manutenção do orfanato. A senhorita Thrasher declara, ele é como meu próprio filho. Muito cedo pela manhã, 4:30, já é possível encontrar Mama Lillian preparando as lições das classes. Outro grande trabalho é a resposta às cartas de pessoas do mundo inteiro que a escrevem para ajudar a sustentar o orfanato. Philip Crouch, missionário para o Egito, hoje dedica-se aqui para ajudar a senhorita Thrasher a responder às cartas e a fazer um contato mais apurado com aqueles que estão dispostos a ajudar. A esposa de Crouch se dedica a estudos bíblicos com as viúvas, professoras e outras mulheres que ali estão, para que possam também entender a vida cristã e abrirem o coração para Jesus Cristo. Muitas destas mulheres sofreram tragédias pessoais, mas ali são alimentadas, curadas, restauradas. Hoje, muitas destas mulheres já conhecem Jesus Cristo como Senhor e Salvador pessoal de suas vidas. Aqui estão as viúvas. Elas recolhem as roupas rapidamente, logo que secam, porque novas roupas precisam ser lavadas e colocadas para secar. Imagine vocês, o cuidado com uma família tão grande como essa. Quanto trabalho para fazer as roupas, para manter as roupas e, claro, manter as roupas todas limpas também. As mocinhas vão aprendendo o ofício da costura e com estas máquinas de costura vão preparando novas roupas, consertando, fazendo roupinhas para as crianças, porque não pode faltar nada. O trabalho é diário, a dedicação é constante para a costura de novas roupas. E elas trabalham com alegria, porque ali estão, no lar que as recebeu e deu uma nova vida. Os sapatos também precisam ser consertados, e é exatamente isso que contemplamos lá. A dedicação no conserto dos sapatos das meninas, meninos, viúvas e todos que estão naquela casa. Aqui nós vemos três menininhas segurando sua única possessão. É o que elas têm, o par de sapatos. A roupa é para todos, dividem com todos, mas os sapatos pertencem a elas. As camas são construídas e reparadas também, ali mesmo, no orfanato. As viúvas estão fazendo colchões. De alguma forma, constroem colchões para as camas.
Para a questão de economia, existe a cobertura dos colchões, mas não há lençóis. Para as crianças que sofrem com enfermidades, há um hospital no orfanato. Médicos egípcios doam seu tempo para visitar o orfanato muitas vezes, consultar as crianças e ajudá-las. São médicos e autoridades de saúde no Egito que são movidos pela compaixão e querem, de alguma forma, ajudar também a obra de Lillian Thrasher. Lillian Thrasher tem, inclusive, desenvolvido centenas de fórmulas para poder alimentar as crianças, bebês que chegam tantas vezes em dificuldades com a sua saúde e a nutrição. Sabemos que nessa tenra idade nada se compara a uma boa mamadeira com o leite, e Deus tem abençoado Lillian para exatamente desenvolver novas fórmulas de alimentação usando o leite. Para ter leite com abundância no orfanato, Lillian Thrasher mantém um rebanho com vacas leiteiras. E isso tem sido uma grande bênção. Inclusive, as meninas vão aprendendo esse ofício de cuidar das vacas leiteiras, tirar o leite, o que é uma grande bênção para o orfanato. Se você visitar o orfanato, vai ver os camelos passando com os molhos de alimento para as vacas leiteiras. E a saúde também é uma grande preocupação para Lillian Thrasher. As moscas ainda são hoje uma grande praga no Egito. E por isso muitas crianças precisam ter sua cabeça coberta para que não recebam infecções e assim venham sofrer. Lillian Thrasher se alegra muito quando recebe balas de visitantes ou alguns que doam para que ela possa distribuir para as crianças que estão no orfanato. É sempre um momento de grande alegria para Lillian Thrasher dar doces e balas para as crianças. Podemos dizer que Lillian Thrasher foi preparada por Deus para estar aqui. Ela tem pensado em tudo, inclusive em água potável para as crianças. Todas que aqui estão podem beber uma xícara, um copo com água, água fria, água potável, o que é uma grande bênção. O sol está se pondo, a noite chegando aqui no Rio Nilo, e é hora de todas as crianças no orfanato prepararem-se para irem para a cama. As meninas precisam usar vestidos para dormir. Lillian Thrasher diz que não pode ter o luxo de dar a cada menina pequenas camisolas ou roupas especiais para dormirem, por isso precisam dormir usando seus vestidos, assim como os meninos que precisam escolher algum tipo de calça ou shorts ou camiseta para dormirem. E todas as crianças são ensinadas a terem também um momento de devoção e orarem a Deus antes de pegarem no sono. E todas fazem isso. E depois dormem em paz. Todas as crianças aprenderam a agradecer a Jesus e dizem obrigado, Jesus, por Mama Lillian Thrasher. Abençoa o orfanato e aqueles que doam para manter este orfanato. Muitas vezes parece que nem há tantas situações no orfanato para serem cuidadas, porque Lillian Thrasher faz questão de cuidar dos cabelos das meninas. Ela ama fazer isso, cuidar dos cabelos. E para as crianças é uma alegria quando encontram Mama Lillian sozinha e podem chegar perto dela, no meio de centenas de crianças. Quando alguém a encontra sozinha, é uma alegria poder estar com ela e receber o carinho de Mama. Mama Lillian. Meninas lindas com flores tão bonitas no orfanato. É assim que podemos encontrar verdadeiramente muito amor de Mama Lillian com as crianças pequenas, os menores, meninas e meninos que são cuidados com tanto carinho por Lillian.
Assim como as meninas, os meninos também não são os donos das suas roupas. Todas pertencem a todos. É uma alegria quando alguma roupa nova é costurada e distribuída para todos. E é interessante também dizer que as moças aprendem o ofício da costura para poderem fazer essas camisas para os meninos que estão aí, tão felizes usando essas roupinhas. E o espiritual? Lillian Thrasher tem se preocupado com a alma de cada um, com a vida espiritual, o bem-estar de cada um. A palavra de Deus e o treinamento cristão fazem parte do dia a dia no orfanato. O culto de domingo é muito especial, quando reúnem-se para ouvirem a palavra de Deus, e é emocionante olhar para esses meninos e meninas também, muitos trazendo uma história repleta de tristeza, abandono, doenças, e aqui estão, alegres, recebendo a palavra de Deus, pregada muitas vezes pela própria Lillian Thrasher, a Mama Lillian. Por quase meio século agora, Lillian Thrasher tem compartilhado a palavra de Deus. Seu maior objetivo é apresentar Jesus Cristo como o Salvador. Levou 18 anos para que este jovem rapaz estivesse formado, e agora chegou a hora de Lillian Thrasher despedi-lo. Ele tem um chamado, está indo para a escola bíblica, ganhou uma Bíblia de Lillian. E lá ele vai, para estudar a Bíblia e tornar-se uma bênção para o Egito. Uma das grandes preocupações é que os rapazes mais velhos que estão terminando o colégio, que eles possam realmente estarem preparados para a vida, tendo acima de tudo a presença de Jesus no coração. Philip Crouch, o diretor, trabalha com muito carinho para que isso aconteça com estes rapazes. Aqui Lillian Thrasher diz: tudo que tenho, tudo que sou, tenho investido nessas crianças e jovens para que eles possam crescer e serem uma grande bênção para este país com tantas necessidades. E ela diz: eu agradeço a vocês que me ajudam a cumprir esta tarefa. Aqui temos um exemplo, este jovem agora. Ele chegou no orfanato quando era um bebezinho, cresceu e está pregando o evangelho na vila. Os pais do vilarejo se reúnem para ouvi-lo e gostam de ouvi-lo pregar a palavra de Deus. Muitos que agora estão pregando o evangelho no Egito chegaram no orfanato de Lillian Thrasher ainda bebês. Ela já está no Egito fazendo o trabalho neste ponto há quase 50 anos. E os frutos são preciosos. Estas vidas são verdadeiros troféus da graça de Deus. Esses homens estão pregando o evangelho hoje no Egito porque um dia Lillian Thrasher disse sim e veio para o Egito cumprir a sua tarefa. Este homem que vocês estão vendo aqui chegou no orfanato como um pequeno menino, abandonado e necessitado. Cresceu no orfanato e hoje é um pastor, pastor de uma grande igreja no Egito. Este rapaz do orfanato é um jovem agora, chegou lá um bebê. E com figuras ele prega o evangelho, apresenta a história de Jesus em muitos lugares. Com tanto dinamismo, ele vai conquistando crianças, adolescentes e adultos para receberem Jesus Cristo em seus corações. E faz isso com tanto amor e paixão. Um amor e paixão que aprende e desenvolve lá dentro do orfanato de Mama Lillian Thrasher. Podemos dizer que hoje Lillian Thrasher não é apenas uma Lillian Thrasher, mas ela está pregando o evangelho por todo o Egito através de mais de 8 mil vidas que já passaram pelo orfanato.
Um lar e muito amor pode sim fazer diferença na vida de alguém. Estamos certos que o amor tem feito grande diferença na vida deste menino que irá crescer e fará algo muito especial no Egito. Enche o coração de amor olhar para estas moças e mulheres cegas. Elas vivem na escuridão, fisicamente falando. Mas um amor que Deus colocou no coração da Mama Lilian levou a estas mulheres e moças a aprenderem o Braille e, desta forma, poderem ler o Evangelho de Jesus Cristo e descobrir que Jesus é a luz, Jesus é a vida. É emocionante contemplar estas mulheres cegas cantando e louvando a Deus e estudando a palavra do Senhor desde que aprenderam o Braille. Mãos famintas pela palavra vão descobrindo as belezas do Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Corações vão sendo transformados, poderosamente transformados. O documentário produzido em 1955 dizia: saiba que a sua ajuda coloca a palavra de Deus nas mãos destas pessoas. Assim eles chegam no orfanato, em lágrimas, coração quebrantado, muitas vezes aos prantos, mas são recebidos com tanto amor por Lilian Thrasher. Essa é a minha história, diz Lilian, e que essa história possa trazer para cada um de vocês muita esperança, muita fé no Senhor. Isso mostra que podemos fazer juntos muitas coisas no reino de Jesus Cristo. Lilian diz: por 45 anos agora, eu estou obedecendo o chamado do Senhor Deus para ser mãe para essas crianças no Egito, mas eu preciso de vocês. Nobody cares for me. Nobody cares. Nobody. Nobody. That's not true. Uma pequena criança diz: ninguém se importa comigo. Ninguém se importa comigo. Mas Lilian Thrasher diz: não, isso não é verdade. Nós nos importamos com você. Eu me importo com você. Deus se importa com você. E ela olha para todos aqueles, nós que estamos assistindo. Então ela pergunta: você se importa? Você se importa? Eu acredito que você se importa, sim, com estes que precisam receber amor. E ela termina dizendo: Deus abençoe você. Deus abençoe todos vocês. E agora vamos responder a pergunta que muitos de vocês fizeram. E o orfanato de Lilian Thrasher, como está hoje? Está em funcionamento? Sim ou não? A resposta é sim. O orfanato de Lilian Thrasher continua abençoando crianças e mais crianças no Egito. Uma obra que durante tantos anos agora cumpre a sua tarefa dia após dia, recebendo crianças, amparando-as e levando a elas o verdadeiro amor de Jesus Cristo. E acreditem, Lilian Thrasher, com sacrifício, coragem e amor, construiu ao todo 13 grandes edifícios para abrigar crianças e viúvas lá em Asiut. Aqui a foto de uma maquete com todos esses edifícios, o grande complexo do orfanato Lilian Thrasher. A maioria dos edifícios que vemos aqui foram construídos na época de Lilian Thrasher.
cuidado de Lillian sempre foi muito expressivo para que as crianças pudessem ter o amparo médico, o amparo que necessitassem para crescerem com dignidade. E isso é levado muito a sério ainda hoje. Aqui algumas fotos que retratam como está o orfanato Lillian Thrasher hoje. Lillian Thrasher, como já falamos, foi sepultada lá no Egito, no seu amado orfanato. Aqui um documentário de anos recentes, mostrando o trabalho como está neste exato momento. O atual diretor do orfanato dá sua palavra, claro, relembrando tudo o que aconteceu naqueles primórdios com Lillian Thrasher, estabelecendo este orfanato à beira do Rio Nilo em Assiut, no Egito. É simplesmente impressionante o tamanho de tudo isto. Os edifícios que a própria Lillian Thrasher desenhou e chamou pessoas para ajudá-la a tornar realidade. Ela sabia que isso permaneceria no Egito, lá na localidade de Assiut, sendo uma grande bênção para aquele país. A maioria das crianças que chegam lá no orfanato ainda hoje são bebês. Bebês desamparados, bebês que as mães morreram, e isso de todo o país do Egito. Todo o sonho de Lillian continua sendo levado a sério. As crianças recebem a educação. Desde o jardim de infância, aprendem a ler e vão estudando, inclusive com a oportunidade de graduarem-se e prontos para a faculdade se desejarem fazer. Seguem exatamente o padrão e o estilo de Lillian Thrasher tantos anos atrás. A alimentação é feita com muito cuidado e carinho, com nutricionistas preparando tudo, porque muitas destas crianças vieram de um momento difícil, passando fome, muitas delas, e aqui no orfanato recebem o apoio necessário, a alimentação necessária, seguindo exatamente o desejo de Lillian, de que essa história continuasse assim. Algo muito especial que continua nos dias de hoje é a padaria que Lillian Thrasher tanto amou. Esta padaria hoje faz 3 mil pães por dia e cumpre duas tarefas. Uma delas, prover pães para todas as crianças e viúvas, e também dar oportunidade a muitos que aprendem o ofício do panifício para poderem, então, seguirem a sua caminhada tendo uma profissão. Durante muitos anos, o orfanato de Lillian Thrasher foi a única escola na região. E devido a isso, o governo do Egito então tomou a decisão de transformar o orfanato de Lillian Thrasher oficialmente uma escola pública, onde muitas crianças da região podem estudar, seguindo exatamente o padrão de estudo estabelecido por Lillian Thrasher. Os rapazes também têm a oportunidade de aprender a trabalhar com a madeira ou a impressão, e as moças aprendem a tecer, aprendem a costurar, aprendem tudo que é relacionado a tecidos. Uma oportunidade para estarem todos prontos para o futuro. Thank you.
Ah, meu Deus, que coisa incrível. Senhor, meu Pai, eu quero te agradecer, Senhor, por essa história. A história de Lillian Thrasher, a mãe do Nilo, ter vindo parar aqui no H11. Obrigado, Senhor, por vidas impactadas. Obrigado, Senhor, por esse trabalho que continua. Obrigado, Senhor, por esta obra que tem resgatado tantas crianças no Egito. Tantos que passaram a te conhecer, ó Jesus. Tantas crianças que passaram a adorar a ti, Senhor Deus, crendo em Jesus Cristo, teu Filho amado. Obrigado, Senhor, por todos aqueles que foram abrigados lá nas casas, nesse grande orfanato de Lillian Thrasher. Crianças que cresceram, tornaram-se mulheres, homens, com um legado importante, fazendo algo muito especial no Egito e pelo mundo afora. Senhor, receba a minha gratidão hoje por essa experiência tão gloriosa que vivemos juntos aqui com a história da mãe do Nilo, a história de Lillian Thrasher. Senhor, obrigado por cada episódio que pudemos produzir e estarmos juntos aqui, Senhor. Obrigado pela saúde, pela força que me deste, a força para estar aqui todos os dias produzindo um episódio da história da mãe do Nilo. Acima de tudo, Senhor, eu quero bendizer o teu nome, porque Lillian Thrasher não desanimou. Teve coragem, coragem para começar esta obra, para levar adiante esta obra, Senhor, mesmo em meio a críticas tantas vezes. Pessoas que não a compreendiam, pessoas que definitivamente não a entendiam. Mas esta mulher, Senhor, chamada por ti, foi honrada por ti. Obrigado, Senhor, pela confiança que ela demonstrou em ti, e isso torna-se um exemplo muito vivo para cada um de nós hoje. Eu te louvo, Senhor, por mais esta série, por mais essa história gloriosa. E eu quero te pedir, Senhor, agora mesmo, venha abençoar vidas que acompanharam essa história, que possam também viver um profundo despertamento, Senhor, que possam experimentar a maravilha de dizerem sim para o teu chamado, que possamos verdadeiramente experimentar o efeito glorioso do sim, o sim para ti, Senhor. Muito obrigado pela oportunidade que nos concedes de também sermos relevantes nesta terra. Obrigado, Senhor, por aqueles que colaboram, aqueles que ajudam, aqueles que estendem a mão. Obrigado por todos aqueles que colaboraram com Lillian Thrasher, aqueles que ainda colaboram com este orfanato que está lá em Assiut, no Egito, hoje. Obrigado, Senhor. Obrigado. Receba minha gratidão profunda, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus, por aqueles que dizem sim para o projeto de Mutare no Zimbábue. Aqueles que ajudam a enviar o trigo para Mutare Zimbábue. Aqueles que ajudam com a padaria lá no Zimbábue, o padeiro. Aqueles, Senhor, que fielmente têm estendido a mão para que a gente possa pagar os professores lá na escola em Mutare, no Zimbábue. Tu sabes a grande dificuldade que atravessam lá. Mas eu estou te louvando hoje, Senhor, por aqueles que dizem sim para que esta obra possa ser realizada lá em Mutare, no Zimbábue. Senhor, que possamos ter maior facilidade para fazer esta obra.
Tira os empecilhos, Senhor, que muitas vezes surgem na caminhada, especialmente empecilhos que temos enfrentado, Senhor, nestas últimas semanas. Dá-nos, Senhor, força e graça, que não venhamos desanimar, jamais. Obrigado, Senhor, por todos aqueles que têm dito sim para a obra que estamos fazendo lá em Mutare, no Zimbábue, na África. O mesmo continente, Senhor, onde Lillian Thrasher construiu esta grande obra. Obrigado, Senhor, por esta série. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Olha, o meu coração é muito grato a Deus. Vocês sabem, eu expliquei lá no início e falei várias vezes que eu estaria usando este manto aqui como um lembrete de que temos uma responsabilidade para com as crianças e adolescentes. A janela 414, este grande campo missionário, que são as crianças na faixa etária entre 4 a 14 anos, e o compromisso que nós temos em abençoar estas crianças, em trabalhar por estratégias para salvar estas crianças que não podem se perder para o mundo digital, por exemplo, para que possam amar cada vez mais a Deus. Então, gente, que possamos orar cada vez mais pela janela 414, a grande responsabilidade que nós temos, que o Senhor tem colocado em nossas mãos. A janela 414, crianças e adolescentes. Eu quero agradecer de todo o meu coração a você que tem dito sim para o projeto em Mutare, no Zimbábue. Você que tem sido uma mão forte, um braço forte, nos ajudando desde o princípio. Outros que chegaram no meio da caminhada. Outros que estão tomando conhecimento agora. Nós sustentamos os professores lá em Mutare. E não podemos falhar. Nós estamos tendo que enviar o trigo para a padaria no Zimbábue. E não podemos parar. As crianças estão lá. Crianças, muitas delas órfãs. E se você não ajudar, a gente não consegue fazer o trabalho. Então eu tenho a liberdade de falar com você, assim como Lillian Thrasher também não foi tímida. Caso contrário, o trabalho não poderia acontecer. E vocês sabem, estive lá no Zimbábue, estive lá, sentindo de perto, vivendo de perto, as grandes necessidades. Então você que ajuda, parabéns. E você que, quem sabe, gostaria de começar a fazer algo, mande um WhatsApp. Está aqui, ó, 479-9601-7073. Esse é o número, 479-9601-7073. Vai ser uma alegria ter você com a gente, cumprindo esta tarefa tão preciosa. Olha, a alegria de se cumprir uma tarefa assim é uma grande alegria. Eu quero convidar você para viver esta alegria junto comigo. Isso mesmo, temos que nos preparar, porque precisamos viajar novamente ao Zimbábue. E não posso esperar muito. Então, ore para que o Senhor vá providenciando tudo. Ore para que o Senhor providencie tudo o que precisamos. Graças a Deus. Estou muito feliz nesse dia, um marco especial aqui no H11, quando cumprimos mais uma tarefa muito preciosa. Apresentamos mais uma série no H11. A história de Lillian Thrasher, a série A Mãe do Nilo. Obrigado, Senhor. Deus lhe abençoe grandemente. Continue acompanhando o H11. Amanhã já temos início de algo novo e muito impactante.
Um forte abraço aqui do Edson Bruno. Deixe um comentário aqui embaixo. Deixe um comentário. Deus lhe abençoe.